الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ainda estamos no capítulo de بيع que estamos a falar de compra e vendas e desde a aula passada estamos a falar das transações bancárias e juro. E hoje vamos dar continuidade a respeito desta relação que existe ou que nós efetuamos na nossa relação bancária e olhando também para a visão do Sharia com relação a estas transações, isto é, qual é ao posicionamento de Sharia com relação a estas transações. E também vamos poder, conforme falamos das compras online, e uma das condições do Sharia é taqabul, isto é, você ver o produto. E nós tivemos a oportunidade de falar na aula passada da visão ou da posição do Sharia com relação a este tipo de compra ou de venda. Você pode vender assim como comprar. E tivemos a oportunidade de falar ou trazer as opiniões dos ulamas com relação a este modelo. Hoje, primeiro, vamos iniciar falando também de um procedimento ou de uma maneira de trabalhar na área comercial com os clientes, que é também contemporâneo. Existe uma das formas que ocorre atualmente de chamar mais clientes, que chama-se de marketing. E pessoas formam-se para isto, para promover cada vez mais o produto. E nesta forma de promover o produto, cada um, portanto, tenta explorar no máximo as suas habilidades de promoção, ao ponto de ele estar mais concentrado em promover o produto para ter mais saída, que é para também ele, como o promotor de vendas ou o especialista em marketing, ganhar mais tanto respeito nesta área. E com esta evolução de marketing encontramos algumas formas de promover produtos que o vendedor tem efetuado. Por exemplo, na compra deste produto nós te oferecemos ou temos este presente. E aí as pessoas, portanto, encontram este como um meio de incentivo dele a comprar. Olha, se eu compro um pacote de sumo, não compro de um pacote, ou de dois, tenho um gratuito, ou na compra deste chinelo, ganho, por exemplo, este colar. Então, vamos lá ver o que é que o Sharia diz a respeito destes presentes que são resultados de quê? De compra de alguma coisa. O que é que Sharia, portanto, tem como posicionamento com relação a esta ação? Este é um assunto contemporâneo e os juristas, por sua vez, não pararam de tentar estudar estes fenómenos, estes casos, para esclarecerem aos muçulmanos que convivem com estas situações. E nós vemos quando há este tipo de promoção. Vá para lá, na compra de um refresco tens o segundo. Então, epa, é uma vantagem para nós. Então, mesmo aquele que não tinha plano, nesta semana, diz que, deixa lá, pelo menos são dois refrescos. Não tinha plano, mas são dois. Epa, vou comprar, hei de ter dois refrescos. Às tantas ele tinha um outro plano, mas como com 70 meticais compra uma garrafa de 2 litros e terá a segunda, epa, deixa lá, se tinha o programa de comprar alguma coisa, então desvia, vá para lá. Então, este desvio para uma pessoa que não tinha programa,
Mas eu vi que há oferta disto. Logo ele desvia do seu programa, vai para lá. É aqui onde entra exatamente a questão do Islã. Se ele não tinha programa de comprar refresco, mas viu que o consistente medicamento era 4 litros, logo deixou de lado os seus programas. Há quem fica prejudicado, isto é, deixa aquilo que era prioritário para ele, mas olha para uma coisa destas como algo mais precioso. Era para comprar caldo, mas refresco, epa, a minha mesa estará bem recheada, então o caldo será substituído pelo sal, por exemplo. Logo ele, então, este desvio, entre aspas, dos fundos para um assunto que ele não tinha programa, não ficará prejudicado ou não? O que é que o Islã diz a respeito disto? É permitido isto? É exatamente o que nós queremos aqui explorar, aquilo que é a opinião dos alimos. والأصل في الهدية أنها مشروعة كما دل على ذلك الكتاب والسنة. Em princípio, nós sabemos que a pessoa compra um produto, o outro é uma oferta, é um presente. E no Islã, em princípio, tudo que tem a ver com presente, oferta, portanto, faz parte do Islã. O Islã, portanto, legislou isto. Permite isto, oferecer a alguém, dar presente a alguém, faz parte do Islã. E também o Sunna do Profeta Muhammad sallam vem mencionando isto. E não só, o consenso social das pessoas também está unânime que isto é algo, portanto, precioso, algo de louvor, algo que cria amor e compaixão entre as pessoas. Então, o Islã, portanto, incentiva a troca de presentes e ofertas para isto. A prova disso do Corão é o Surat An-Nahl, versículo número 90, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna Allah ya'amru bil 'adli wal ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala ordena a justiça entre as pessoas, wal ihsan, e a bondade. Esta é uma ordem de Allah, nós espalharmos a bondade entre nós. Quando você presenteia alguém por alguma coisa, ele fica feliz, fica satisfeito. Então, esta é uma bondade. E esta bondade de você oferecer algo ao seu próximo, esta é uma recomendação e é a ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Até aqui, nós estamos todos juntos que o presente ou, portanto, a oferta é algo recomendável por Allah. E o Sunnah também veio dar ou reforçar o que o versículo, portanto, legislou, onde o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: Tahadu tahabu, ofereçam-se uns aos outros ou troquem presentes uns aos outros, tahabu, porque esta troca de presente, estas ofertas que vocês dão-se uns aos outros, traz o quê? Traz amor entre vocês, traz amor entre vocês. Por essa razão, quando nós recebemos presente de um tio, de um irmão, de um amigo, de um colega, nós guardamos, se é algo que não se come, por isso muitos recomendam ser algo que não se come, mas também há presente de comida que deixa satisfeito o presenteado e não se esquece. Diz que, pá, primeira vez que eu comi aquele tipo de chocolate, por exemplo, o fulano é que me ofereceu, isso não sai da memória. Então, sendo assim, esta oferta, este presente cria amor e compaixão uns aos outros. Por isso, quando recebemos presente, nós ficamos satisfeitos, nós ficamos felizes e agradecemos bastante a este nosso próximo, a este nosso amigo, a este nosso colega. É recomendação do profeta, então, na troca de presentes, aqui semeamos o amor, a compaixão, a misericórdia entre nós. Portanto, o Profeta Sallam ordenou e incentivou nós nos presentearmos uns aos outros. Este é um dos princípios de nós semearmos o amor no nosso seio ou na nossa sociedade. Portanto, quanto a isto, os alimos todos estão unânimes que presente é algo precioso, é algo que Sharia
portanto, incentiva. Sei que o assunto que nós gostaríamos de perceber melhor aqui, depois de falarmos das virtudes, das vantagens ou dos incentivos de presentearmos-nos uns aos outros pelo Sharia, então, queremos perceber já este presente que vem de acordo com o interesse comercial. É isto que nós queremos perceber, se tem enquadramento no versículo ou no hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ou há, portanto, separação entre os princípios dos tipos de presente que aqui nós mencionamos. Portanto, e nós falávamos de alguém promover o seu produto ou na sua loja, dizer na compra de um artigo X tem oferta ou presente de coisa X. Primeiro, ولا يصح تعليق الهبة بشرط أنها تملك العين في الحياة فلم يجوز تعليقها على شرط كالبيع فإن علقها على شرط كقول النبي صلى الله عليه وسلم لأم سلمة إن رجعت هديتنا إلى النجاشي فهي لك كان وعدا. Então, depois de percebermos isto, os ulamás esclareceram a regra ou a norma de presentearmos uns aos outros, dizendo que o presente ou a oferta não é válida, porque se nós oferecemos a alguém, teremos a recompensa com isto, porque nós criamos alegria nesta pessoa, neste indivíduo que não esperava uma coisa destas. Então, esta alegria, esta felicidade, esta satisfação, em troca nós ganhamos recompensa. E a recompensa que ganhamos supera aquilo que nós oferecemos ao nosso amigo e ao nosso próximo. Este presente, uma das regras do Sharia de presentear alguém é que o presente não deve estar, portanto, condicionado com alguma coisa. Se você quer presentear alguém, não podem existir condições para a doação, a oferta desta coisa. Para presentear alguém, não tem que existir lá condições. Se existirem condições, já este não é presente. É outra coisa, mas o presente, segundo a norma do Sharia, não deve estar condicionada ou condicionado. Por exemplo, dizer a alguém: vou-te oferecer esta camisa ou esta calça, mas não ofereça a ninguém. Então, você já colocou condição. Uma das condições para te oferecer esta calça, não deves oferecer a outra pessoa. Então, logo perde o valor de presente. E o perder o valor de presente, segundo Sharia, é a pessoa não ganhar a recompensa pela ação que ele, portanto, executou. Então, no Sharia, estás a presentear alguém, não coloca condições lá. Se o objetivo é para agradar a Allah, não coloca condições. Estou-lhe a oferecer esta calça, mas não oferece a ninguém. Se você está a oferecer, é para ele. É para ele usar, é para... A partir do momento que tu ofereces a ele, a calça pertence a ele, já não te pertence. E tu te pertence a recompensa por esta ação. É isso que lhe interessa, agradar a Allah pela satisfação do seu próximo, do seu irmão. Se coloca a condição, estragou a regra ou os benefícios de você ganhar recompensa nas mãos de Allah. Ou não, estou-lhe a oferecer esta calça, mas não venda. Não é para vender esta calça aqui. Ou é para usar para festa. É só para usar em ocasiões xixi. Então, este presente já perde a sua recompensa perante Allah. Você só oferece. Ele vai usar na festa, vai usar na gala, vai usar aonde? Ele é que sabe. Vai vender, não vai vender. Tu já não entras aí, tu já cumpriste com a sua parte, que é ganhar recompensa perante Allah subhanahu wa ta'ala. Esta é a condição, portanto, do presente. Ou não, outra condição, aliás, outra situação é o presente não pode estar condicionado por período. Escolha, eu vou te oferecer este carro,
no período de um ano, tens que me devolver. Você usa durante um ano, devolve o meu carro. Também, se tu fores acondicionar desta forma, sabe que não terás a recompensa de você presentear ao seu irmão, ao seu próximo, ao seu amigo. Então já isto não é presente. Este é um empréstimo já. Você emprestou a ele para utilizar num período X. E nós, inshallah, dentro desta disciplina, teremos a oportunidade de falar o empréstimo, não em termos de valor, mas de utensílios, segundo a norma estabelecida no Sharia. A Sharia também colocou regras e nós teremos a oportunidade, inshallah, de chegarmos lá para falarmos melhor disto. Mas o que nós queremos dizer é que se você condicionou ele devolver, já deixa de ser presente. E o Profeta Sallallahu Alaihi Wasallam diz: Al-ahidu. العائد إلى هبته كالقلب الذي يعيد إلى قيئه العائد إلى هبته aquela pessoa que volta para aquilo que presenteou, pede de volta o presente que ele doou, é como se fosse que um cão que vomitou e vai de novo comer aquilo que ele evacuou. Então, se você presenteou algo, não tem que voltar para lá. Então, esta comparação é para ver quão é feio você oferecer algo e voltar a pedir ou a condicionar. E não só, também entra aqui oferecer e começar a falar. Até hoje, lembras daquele presente que oferecia ao fulano? Epá, eu já comprei uma vez, oferecia ao fulano. Praticamente você está a humilhar a ele. As pessoas não precisam de saber a obra que você pratica para agradar Allah. Não tem que sempre estar a repisar o mesmo assunto. Oferecia a ele. Aquela coisa que oferecia ao fulano, recordas? De certa forma você maltrata a pessoa que recebe este presente. E logo você estraga a recompensa que tu merecias por esta obra. Portanto, isto era só para situarmos-nos às normas, às regras de presentear aos nossos irmãos. Agora, quanto ao assunto que é, portanto, o tópico da nossa aula, compra este produto, te oferecemos isto. Isto é permitido no Sharia ou não? Este tipo de presente, de alguém comprar um sumo, receber em compensação como um presente uma outra coisa, segundo aquilo que os ulamás, portanto, depois de terem feito os estudos, eles dizem que sim, senhor, este tipo de muamala, de relação comercial, é permitido, que tem a ver, portanto, com incentivo, oferecer a alguém. Então, se é para comprar isto, e oferecemos isto a Mahala, conforme a linguagem contemporânea. Portanto, neste modelo é permitido. Comprou um sumo e oferecemos o outro. Desde que o preço, este modelo é permitido, desde que o preço do produto seja real. O produto, se eu refresco 2 litros no nosso mercado, está a 80, quer dizer, ronda de 70 a 80 meticais. Depois oferece mais uma garrafa de 2 litros, aí sim não há problema nenhum. Mas se exagerou no preço, subiu e enganou as pessoas a pensarem que esta é uma oferta, mas foi numa margem aproximada, em que ele praticamente colocou o valor da compra daquele refresco lá, e depois diz: na compra disto, te oferecemos uma garrafa. Aí, desta forma, é haram, é proibido. Mas se o valor é real do produto e oferece algo a mais como uma forma de incentivo, os ulamás estão de opinião que esta forma é correta na visão do Sharia. Segundo, مشروعية قبول هذا النوع من الهدايا لعموم الأدلة الحاثة على قبول الهدايا. Diz também que
Recomenda-se, é permitido na norma de Sharia a pessoa também aceitar este tipo de quê? De presente, de oferta, de acordo com aquilo que os ulamás fizeram os estudos, chegaram à conclusão da sua permissão. Terceiro, annahu laysa lilwahibi rujun fi hibatihi ba'da qabd al-mushtari, wa la infasakha al-'aqd al-'umumi an-nahy 'an ar-rujun fi al-hiba. Também, terceiro, este vendedor não pode voltar a pedir de novo aquilo que ofereceu. Aquilo que nós estamos a dizer, não pode condicionar a forma ou a maneira que este vai usar o presente. Não pode existir nenhuma condição sobre este presente que dá depois de comprar um determinado produto. É dele e ele é que sabe o que vai fazer. Por exemplo, diz: na compra deste produto, leve este refresco, mas tem que tomar aqui mesmo. Porquê? Porque senão pode ir vender. Porque o seu interesse é de uma garrafa só. Então, na compra deste, leva outro como presente, mas toma aqui. Já é complicado. Logo, saiu da regra e os ulamas dizem que desta forma não é permitido. Quarto, يلزم البائع عطاء المشتري الهدية الموعود بها بناء على القول بوجوب الوفاء بالوعد. E também, para o comerciante ou para o vendedor que está a promover o seu produto através deste presente, obrigatoriamente deve cumprir. Deve cumprir na hora. Isto é, não vai deixar as pessoas comprar e dizer que não, venha buscar o presente amanhã. Tem que ser na hora. Tem que ser na hora. Se for amanhã, já não é correto, não é permitido. Porquê? Porque prometer algo que as pessoas não têm certeza se vão ter ou não. Se na compra disto tens isto, dá na hora. Naquele momento ele deve levar. Ah, está no armazém, então não leva o dinheiro das pessoas. Tem que dizer que venha buscar amanhã, porque pronto, temos rotura de estoque no armazém número 1, então temos que remover, aliás, temos que tirar do armazém número 2 para aqui. Não. Tem que ser na hora. Prometeu, ofereceu na hora. Não tem que condicionar num outro período. Se o modelo é este, já, segundo Sharia, não é permitido. Portanto, este é a decisão dos ulamás depois de analisarem e uma das instituições dos ulamás que fez análise e estudo deste modelo de marketing é o Complexo dos Juristas da Arábia Saudita. E existe também um outro formato de marketing. Coca-Cola faz muito disto. Ou outras empresas que vendem carros. Colocam uma marca de carro e começam a dividir em peças. Guarda-lamas está aqui, pneu está deste lado, o canopi está lá, amortecedor está do outro lado e diz na compra de Omo, porque coloca, por exemplo, um detergente lá dentro. Compra este Omo e junta o quê? As peças saíram aqui e colocam lá um carro precioso. Isso aqui temos aqui o Range Rover. Então, se você junta aqui, em cada homem, se for a juntar e sair aqui compor o Range Rover, então é seu. Depois, se for de 2018, epa, aí as pessoas começam a carregar homem. Você vai no supermercado, se o pacote que contém aquelas peças de 2 kg. Para encontrar não é fácil. Omo desaparece do mercado. Aqui há quem compra o contentor inteiro. Estamos a falar de Range Rover. Às tantas, o valor do contentor daquilo, se é de 11 peças, pode não cobrir o valor do Range Rover. Então, Omo desaparece aqui de uma determinada, da marca Omo, por exemplo. Então, este tipo de marketing, ou este tipo de negócio é haram. É
haram. Porquê? Porque aqui há prejuízo, visto que ninguém, segundo suas necessidades naturais e normais, pode comprar, pá, sei lá, 2 toneladas de homo só para usar, a não ser que vá para comercializar. Então, é que há prejuízo para as pessoas. Aqui há prejuízo para as pessoas. Então, quando entra prejuízo, aí já este modelo de marketing não é permitido. Ou não, Coca-Cola, pneu aqui, o arco deste lado, o volante, assento. Epá. Então, logo, guarda-lama está do outro lado. Então, você começa a comprar Fanta. Mesmo aquele que não gosta de refrigerante, que é para esta bicicleta, é própria para desporto, tudo. Você encontra tudo, então começa a procurar pneu da frente ou da trás. Já não encontra. O pneu está noutra província já. Quer dizer, você encontra aqui, já juntei, não tens pneu da frente, ele procura pneu da frente. Quer dizer, cerca de 50 pessoas estão à procura de pneu da frente. E outros começaram a tomar refresco excessivamente, porque é para aquele que quer calhar com aquela bicicleta para oferecer ao seu filho, porque ele quer bicicleta da Coca-Cola. Está-se a falar muito da televisão. Também aqui há prejuízos. Há prejuízos, as pessoas acabam consumindo obrigatoriamente aquilo que nós temos das suas vontades, mas porque tem um determinado objetivo. Até isto é um pouco passível, mas sobretudo quando se trata de carro, isto é mais prejudicial, porque as pessoas vão atrás. Se as, quer dizer, se as peças é de Range Rover e todo mundo quer ter carro de luxo, usufruir aqui no Dunia e ver se luta também ter no Akhira. Logo, epa, se colocaram no pacote do homem, lá o homem já não se encontra. Então, isto é haram. Este tipo de marketing em que você tanto acelera a clientela, mais há prejuízo dos clientes nesta situação. Porque muitos vão juntar e não vão adquirir aquilo que é prometido. Então, aqui entra como se fosse jogo de azar. Há prejuízos. Isto compara-se com um jogo de azar, porque há prejuízo. Os prejuízos são maiores. Então, este tipo de marketing o Sharia considera haram. E qualquer muçulmano que queira promover seu produto não opte por esta via. E não só, o carro é o único. Ou mesmo, pode ser 5 carros, por exemplo. Mas as pessoas que lutam para adquirir esta viatura são várias. Gastam e não conseguem nada. É diferente deste que você bastou comprar, logo levou. Comprou, logo levou o presente, levou a oferta. Portanto, esta é a opinião que, depois de se estudar as situações e analisar as bases do Sharia, do Corão e do Sunna, os ulamas chegaram à conclusão que este tipo de publicidade, portanto, contraria os princípios de Sharia. Isto é, portanto, que tem a relação com os presentes comerciais. Isto é uma forma de presentear os nossos clientes. Agora, existem aqueles presentes que não têm condição. Aqui já isto não se considera condição, mas é um incentivo. É um incentivo. Agora, tem aqueles presentes, há alguns comerciantes colocam um copo de sumo. Você comprou, não comprou, só por entrar na sua loja tens um copo de sumo. Logo também, ali pelo menos uma pessoa consegue refrescar a garganta. Acaba entrando, aprecia, epa, compra qualquer coisa, uma agulha, epa, um medical, mas comprou uma caixa de fósforo, acabou comprando alguma coisa. Este é um presente sem condição. Venha, toma, toma. As pessoas, já tomei, não vale a pena eu voltar aqui mesmo. Deixa lá entrar, ver lá dentro. Esta é uma forma que não tem condição também, Sharia não tem nenhuma objeção com relação a isto. Isto é o que tinha a ver, portanto, com a situação de presentes de incentivo na compra de determinados produtos. Temos a situação que colocaram na aula passada, depois temos falado das transações bancárias. Falou-se ou colocou-se uma questão que tem a ver com cartão de crédito. E conforme você sabe melhor que eu, é um cartão em que o banco, portanto, dá
aos seus clientes para eles, portanto, no caso dele não ter dinheiro ou mesmo tendo o seu dinheiro e ele não quer mexer, ele pode utilizar, levantar este valor. E depois de levantar o valor, segundo a questão que me colocaram, se houver uma outra forma que não estamos familiarizados com transações de dinheiro, então dizia que se existir uma outra forma, agradecer que colocassem aqui que é para sabermos qual é a posição de Sharia, mas vamos naquela forma que me colocaram na aula passada. Então, neste cartão de crédito, tu podes levantar quando não tens dinheiro na conta, assim mesmo tendo dinheiro e não queres usar o seu dinheiro, usas aquele cartão e se a pessoa pagar no período estipulado, vamos supor, tens um mês para pagares aquele valor. Se o valor está na conta, o banco logo, portanto, corta aquele valor. Se não tem, ali tu deves depositar ou pagar o valor antes do termo do tempo. A questão aqui que se colocou: se é cartão de crédito e eu posso utilizar e consigo sempre pagar antes de terminar o período, portanto, estabelecido. E quando passa aquele período, tens uma penalização. Aí pagas aquele valor mais alguma penalização. A questão que se colocava é: esta penalização faz parte do juro? E não só. Caso eu consiga pagar antes de exceder o tempo estabelecido, utilizar vários anos, mas nunca excedi o tempo e sempre nunca paguei nada. Então, qual é a posição de Sharia com relação a isto? Primeiro, أما الأحكام الشرعية المتعلقة ببطاقة الائتمان فهي كالتالي: quanto às regras de Sharia relacionadas com cartão de crédito são as seguintes. أولا: غرامات التأخير في السداد فإن الغالب أن تتضمن اتفاقية إصدار بطاقة الائتمان نصا على تحميل صاحب البطاقة غرامة التأخير بمجرد تأخره عن تسديد كامل المبلغ فاتورة البطاقة إلى ما بعد مهلة السماح الممنوحة له. وحكم هذه الغرامة حكم ربا النسيئة الممنوع شرعا والأصل حرمت وبطلان اشتراط فوائد التأخير. وعلى هذا فلا يجوز إصدار بطاقة الائتمان غير المقطوعة ولا التعامل بها إذا كانت مشروطة بزيادة ثابتة ربوية حتى ولو كان طالب البطاقة عازما على السداد ضمن فترة السماح المجاني كما نص على ذلك قرار المجمع الفقهي الدولي في دورته المعقودة في الرياض. Primeiro, o posicionamento dos ulamás é o seguinte com relação ao cartão de crédito. Eles dizem que se o cartão de crédito, aliás, o uso do cartão de crédito seja para aquela pessoa que consegue pagar antes de exceder aquele limite estabelecido, ou mesmo para aquele que não consegue, que deve sofrer as suas consequências, isto é, pagar umas taxas por causa de não cumprir com o tempo, os ulamás chegaram à conclusão que é haram, não é permitido segundo Sharia. Porque o uso deste cartão tem condição. O cartão de crédito em si, em princípio, já tem condições, já tem suas taxas fixas. Que é do princípio: se você passa aquele limite, você deve pagar. Então, a finalidade do cartão de crédito é você pagar, sofrer uma penalização. Então, a partir daqui, os ulamás, chegaram à conclusão, depois de fazer um estudo e análise, de que o cartão de crédito seja para aquele que tem possibilidade de pagar
atempadamente e não sofrer esses cortes, mesmo assim não é permitido segundo o Sharia, porque lá sempre existe o riba. Segundo, إذا كانت البطاقة الائتمانية غير المقطعة التي تتضمن الشرط زيادة ربوية على أصل الدين فإنه يجوز إصدارها والتعامل بها وتفرع عن ذلك ما جاء في قرائن مجمع الفقه جواز أخذ مصدرها من العميل رسوما مقطوعا عند الإصدار. Mas se o cartão que você está a usar, seja de crédito ou débito, a única coisa que, quer dizer, tu não corres nenhum risco, já é sabido que aqui você pode utilizar, seja passou o tempo ou não, a única coisa que o banco vai lhe cobrar são aquelas taxas que têm a ver com os serviços. As taxas, cobra as taxas que, de emissão do cartão, que têm a ver com os serviços. Não existe nenhuma condição de uma taxa adicional. Então, o cartão de crédito, apesar de dar esta facilidade de você pagar o mesmo valor, se não exceder o tempo, mas já tem condição já fixa de que se passar este limite você tem penalização. Já tem esta condição, já tem taxas fixas, se passa o tanto tempo é X e tanto tempo é X. Já tem estas taxas fixas, já tem este risco plasmado. Se passar, tem a penalização. Então, aqui logo entra no grupo de quê? Do riba. Esta é, portanto, eu uso o estudo e o decreto que os ulamás, portanto, deram a respeito de cartão de crédito. E isto, este encontro foi, portanto, teve lugar em Riad, na Arábia Saudita, no ano 1421. Isto é 25 de 6 de 1421 do calendário Hijri. Este é o decreto dos ulamás com relação ao uso do cartão de crédito. Mas se não existe este risco ou esta condição, eles permitem. O que é difícil, talvez, não sei se existe um cartão desse que você pode usar valor, nunca te cobram, pode passar período de tempo, não pagas nada. Não sei se existe isto. Portanto, este é o decreto dos ulamás neste mas'ala ou nesta questão contemporânea. Da mesma forma, os ulamás dizem: Shira o dhahab wal fiddatu bil butaqa taghayyat al muqtad la tajuz. Comprar ouro. Comprar ouro ou prata com cartão de crédito não é permitido na norma de Sharia. فذهب جماهير أهل العلم إلى أنه يشترط لصحة بيع الذهب والفضة بالنقود الورقية التقابل. Porque os alunos dizem que uma das condições do Sharia para a compra de ouro e prata é a taqabul. Você possuir, ter os valores disponíveis. O valor ser seu. E no cartão de crédito o valor não é seu. Você não tem um valor. Apenas aqui tens uma avalista que é o banco, tu levas aquele produto em crédito. Se tu pagas com cartão de crédito um produto, é como se tu não pagasses cash. Por quê? Porque ainda existe a dívida daquele produto que levas. Sei que a dívida é amputada ao banco e o banco é que resolve diretamente com o vendedor. Mas você ainda, a que chama-se bara'atu dhimma, no seu dhimma, na sua responsabilidade, existe o quê? Dívida sobre aquela mercadoria. Então, para o ouro e prata, na norma do Sharia, com cartão de crédito, não é permitido. Alguém pode questionar, mas eu costumo comprar. Você comprou. Nós estamos a falar segundo a norma do Sharia. Quem observa a regra do Sharia não pode fazer esta transação com esta condição. Isto é que o Sharia, portanto, menciona. في البدلين أي التسليم الفوري لكل من الثمن والمبيع. Então, devido à preciosidade, o valor do ouro requer a pessoa, portanto, ter os valores vivos e levar também este produto precioso.
Da mesma forma, diz: لا يجوز شراء العملات النقدية بالبطاقة غير المغطاة لعدم وجود التقابض. وقد خرج الإمام مسلم في صحيحه من حديث عبادة بن السامت رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الذهب بالذهب والفضة بالفضة، إلى أن قال: مثلا بمثل، مثلا بمثل، سواء بسواء، يدا بيد، فإن اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. Da mesma forma, o que não é permitido você comprar uma moeda através de cartão de crédito. Você quer comprar dólar, vai no câmbio e passa, sabe, o dólar está X. Então tu não tens o valor vivo, vais, passas teu cartão de crédito e compras o quê? O dólar. Esta transação, segundo o Sharia, não é permitida, é ilegal. Não sei se estamos a perceber. Estamos a falar segundo as normas de Sharia. Estamos a falar, não quer dizer que esta transação não é possível. Não é halal. Quem assim efetuar desta forma violou as normas do Sharia. E a violação de normas de Sharia significa que terá responsabilização perante Allah subhanahu wa ta'ala. Porquê? لا يجوز شراء العملات النقدية بالبطاقة غير المقطع لعدم وجود التقابض. Porque você não tem o dinheiro não é seu. Neste momento o dinheiro não é seu. Há probabilidade de acontecer muita coisa por lá. Por isso Sharia diz que se você quer comprar uma moeda estrangeira com cartão de crédito, não pode, porque este valor não é ainda, aliás, não é seu, é um valor emprestado. E entra nestas regras de quê? Do riba. Por essa razão, Sharia veda isto. Portanto, este é um dos mas'alas que nós abordamos na aula passada. Depois vamos deixar um tempo para interagirmos, porque haverá necessidade para tal. E temos uma questão que se colocou na aula passada, que tem a ver com as telefonias móveis, as nossas operadoras. E o nosso irmão questionava na aula passada a situação que ocorre na rede Vodacom, ou talvez também em todas as redes. Apenas ele deu o exemplo. Chama-se Tchuna, né? Sim, Tchuna Crédito. Tchuna Crédito, para os que não usam este tipo de serviço, isto é, se a pessoa não tem saldo, não tem crédito no seu telefone, a operadora facilita você ter o crédito por emprestado. E quando recarregar, logo o crédito vai a favor da operadora para pagar aquele crédito que você usou. Mas se você levou de 20, vai pagar 22. Se levou de 10, paga 11. De 50, não sei quanto é que é o acréscimo. Quanto? 3. 50 são 3 meticais. Então, a questão é: você utilizou, nós falamos, definimos o riba, definimos juros no conceito do Sharia, que é tudo aquilo que é a mais, que excede daquilo que você pediu. O riba, segundo o Sharia, o riba nasi'a, é aquele, por exemplo, que relacionado com valores, se alguém levou 50, você condiciona a pagar 60 ou 70, por exemplo, mais do que aquilo que ele utilizou. Eu utilizei 50, mas em compensação vou pagar 70. O 20 eu não usei, não usufrui do 20. Então é algo em excesso. O Sharia proíbe isto. É riba, é algo em excesso.
Também usei 20 de crédito, mas estou a pagar 22. Usei 50, estou a pagar mais 3 meticais de crédito. Então, qual é a visão do Sharia em correlação a isso? Também este é um negócio contemporâneo que está ligado às telefonias móveis. E nós, hoje em dia, nossa vida agora mudou praticamente e vivemos disto. Até transações financeiras através das telefonias móveis. Então, é algo que já atingiu-nos. Então, como é que devemos nos posicionar? Qual é a posição do Sharia em correlação a isso? Primeiro, dizer اختلف في هذه المعاملة العلماء المعاصرون. Os juristas contemporâneos divergiram-se quanto ao posicionamento deste tipo de serviços ou deste tipo de transação de telefonia móvel. Primeiro, من ذهب إلى التحريم فمنهم من ذهب إلى التحريم وعد ذلك من باب الربا. Um grupo de ulamás considera este tipo de serviço, você aderir a este serviço, como ilícito, haram. Neste caso é proibido o tuna. Para alguns alimos, vem o tuna crédito como algo proibido porque faz parte de riba. Entra aqui juros neste crédito. Illa min babi barura. Mas estes mesmos que dizem que o tuna é o nome, né? Então, o tuna é haram, eles abrem uma brecha. Dizem, só em caso de extrema necessidade, pode utilizar. Eles baseiam-se em quê? Baseiam-se numa base da jurisprudência islâmica, que é a Qaida Fiqhiyya, onde diz, al-darurat tubihu al-mahdurat. Algumas vezes, as coisas proibidas no Sharia, elas são permitidas em caso de extrema necessidade. E outro qaida, outra base das pessoas diz al-darura tuqaddaru biqadriha. E a necessidade extrema, ela é avaliada de acordo com cada caso. Então, eles interpretam assim, olha, o tuna é riba, mas em caso de extrema necessidade, estás em casa, à meia-noite, um dos familiares está doente. Não tens transporte, estás muito distante do hospital. Queres comunicar a um familiar para ver se arranja transporte ou tenta para vir buscar, para evacuar o doente para o hospital. Aqui eles olham que aqui há necessidade. É isso mesmo que eles proibiram. Mas dizem que aqui há necessidade. Olharam para este caída. Então você pode chunar o teu vintinha e comunicar. Tenho esta situação assim, peço socorro, aí é uma extrema necessidade, não há maneira, na visão deste grupo de álimos, então logo é permitido nisto. Este é para os que consideram que este modelo é riba, é o quê? É juro, é haram. E outro grupo de álimos, e a maioria dos álimos que entraram na escala de Jumhur, Jumhur é um grupo de álimos que está a partilhar da mesma opinião, e o número deve, no mínimo, atingir 10. De 10 em diante. Este chama-se Jumhur. Então, alguns alunos já, quando não são chamados de Jumhur, então não atingiram o número de 10. Isso não excedem 10. O Jumhur excede o número de quê? De 10 alunos que partilham da mesma opinião. Então, o segundo grupo dos ulamás, que é a maioria, que é o Jumhur, dizem o seguinte: أكثر أهل العلم إلى جوازه وعدوها من قبيل بيع المنافع. A maioria dos álimos permitem o tuna. Dizem que o tuna, crédito, é permitido no Sharia e não entra nos juros, no riba. Por quê? Porque eles argumentam que وهو من قبيل بيع المنافع فهو تمليك منفعة بعوض. Diz que não é riba, por quê? Porque isto entra na escala de benefício mútuo. Então, a operadora facilita o serviço às pessoas e as pessoas, em compensação, portanto, dão alguma coisa como forma, portanto,
de facilitar a operadora para dar ou ter mais oportunidade de ter estes serviços. Portanto, aqui há troca de quê? De favores. Considera que aqui há um favor que a operadora está a dar a este cliente e o cliente, por sua vez, ele, portanto, compensa a operadora por este favor. Então, praticamente, ele paga os serviços, não está, portanto, a ser cobrado juros. Seguida diz: لأنها من قبيل بيع المنافع ولا فرق بين المنافع والأعيان في جواز بيعها وحقيقة الرصيد ليست مالا. E não só diz que não, e não só o empréstimo, aquilo que beneficiou a este cliente, o empréstimo que ele foi dado, não é de dinheiro. E o riba nasi'a, que o Corão menciona, está a falar de valor, de dinheiro. Mas aqui, este cliente não beneficiou-se de dinheiro, ao ponto deles também deram como referência, como exemplo, وَلْهَذَا لَا يَسْتَطِيعُ أَحَدٌ مَا أَنْ يَشْتَرِي مِنَ السُّوقِ أَيُّ حَاجَةٍ بِكَارْتِ الرَّصِيدِ. Por essa razão, este cartão mesmo, ou este código da recarga, ou mesmo com o próprio cartão Vodacom, seja eletrônico ou aquele manual, ninguém consegue comprar produto com 20 meticais de cartão de crédito. Por exemplo, se a Vodacom, por exemplo, o Tuna, você fizer a transação via eletrônica, mas se tiver esta prerrogativa de levantar num balcão ou num agente um crédito físico, não em formato eletrônico, tu não vais levar aquele cartão de crédito comprar uma badia. Se é de 50, dizer, não, epa, dá lá a badia aí. Está aqui cartão de crédito, o valor é 50 meticais, está escrito aqui. Não consegues comprar algo com cartão de crédito. Então, o que emprestaram a este não é um dinheiro, não são valores em dinheiro, mas sim em serviços daquilo que a Vodacom, portanto, facilitou a este. Então, é uma ajuda mútua. O segundo grupo da ALMS considera que esta é uma ajuda mútua. Você foi ajudado também, ajudas nesta compensação que Allah, aliás, a Vodacom lhe deu. Sendo assim, este grupo dos ulamás, que é a maioria, consideram que o tuna crédito é permitido porque o empréstimo não foi de valor, mas sim foi um favor, foi troca de serviços. E depois eles argumentam: وما هذا فقد ذهب أصحاب القول الأول إلى الجواز في حالة الضرورات والتي تقدر بقدرها وغالبا لا يصار إلى هذه المعاملة من قبل العميل إلا لحاجة الذي تنزل منزلة الضرورة وصعوبة إيجاد منفذ يشتري منه كارت الرصيد. Então, e eles, em resposta, argumentam dizendo que, olha, veja só, estes álimos que estão da opinião que o tuna crédito, isto é, não é permitido no Sharia, entra no capítulo do riba, estes mesmos contrariaram-se no seu decreto, porque vieram dizer que só é permitido em caso de extrema necessidade. Logo, eles estão conosco, porque tudo isto que eles levam como argumento foi ponto de vista e de análise ao darmos este decreto de que estes serviços de pedir emprestado crédito em caso de você não ter, depois cobrar-lhe a mais, não entra, portanto, no riba, nos juros. Esta é, portanto, a questão que tinha a ver com as operações que nós efetuamos, portanto, via celular. Para terminar, depois vimos nas intervenções, nós estamos no capítulo de bem, buyum, compra e venda, as transações comerciais, seja bancárias ou essas pessoais. Há uma questão também que se coloca:
As alfândegas geralmente, quando apreendem uma mercadoria que estava a tentar fugir ao fisco, eles levam no seu armazém e de lá exigem ao dono da mercadoria para regularizar a situação. Acho que é assim, pagar os direitos. Pode haver algumas penalizações, um bocado da fuga, mas pronto, quer-se que ele regularize, pague os direitos aduaneiros. Há aqueles que não conseguem pagar, a mercadoria fica lá. E a autoridade tributária ou as alfândegas sentem-se obrigadas à venda à hasta pública. Eles vendem para o público. Então, a questão que se coloca é: será que é permitido eu ir comprar aquela mercadoria que pertencia ao fulano? Não conseguiu pagar os direitos, chegou o tempo depois de observar-se a lei fiscal e logo vai à hasta pública, vende-se. Será que o muçulmano pode ir comprar este produto que pertencia ao José ou ao Muhammad, não conseguiu cumprir com suas legalidades e logo vende-se? Então, segundo o estudo contemporâneo dos ulamás, diz: إذا كان لها مسوغ شرعي فلا مانع من شرائها، أما إن كنت تعلم أنها مأخوذة ظلما ما لها مسوغ شرعي ما يجوز لك شراؤها لأنك تعين على الإثم والعدوان. Se a apreensão da mercadoria observou a legalidade, houve fuga ao fisco, provou-se que houve ilegalidade e ele não conseguiu recuperar, os ulamás dizem que sim, é permitido nestes moldes você adquirir o produto, comprar. Mas se foi apreendido injustamente, não se observou a legalidade, hein? Apenas foi uma injustiça cometida contra um irmão ou um concidadão, nisto não é permitido comprar esta mercadoria, porque estará, portanto, a compactuar com este dolo, com esta injustiça que recai sobre esta pessoa. Portanto, é isto que nos faltava trazermos a respeito das transações comerciais ou dos presentes que ocorrem na compra de produtos, na compra disto, leva a outra oferta. É exatamente isto que nós gostaríamos de trazer aqui. E os minutos que nos restam, ouvirmos as intervenções daquilo que ouvimos. Aquilo que conseguimos responder na hora, vamos responder. Caso não, prometemos ver para dar resposta com as suas bases. Inshallah, terminamos aqui e daremos continuidade na próxima aula. O sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh.